Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Henrique Butler e olha o que temos aqui. Eu falei, esse porta-mala que lute, porque é planta, é serragem, é argamassa, é piso. Aí agora, esses caminhos de jardim, que são, gente, olha o tamanho, gigantescos. E pesados. Então, a gente começou no vídeo de ontem, eu vou lá embaixo mostrar pra vocês. A gente começou no vídeo de ontem a fazer um caminhozinho, né? Porque eu cansei de molhar os meus tênis e as minhas meias com o sereno da grama. Adoro pisar na grama. Mas um caminho de jardim... É pra dar um detalhe, vai. Vamos combinar. Pra ficar bonito. Eu vou lá mostrar pra vocês o que a gente começou e não terminou, porque a gente achou que tivesse a quantidade ideal, mas não, acabou faltando. No vídeo de ontem, vocês viram. Pra quem não viu, eu vou deixar aqui na descrição o vídeo de ontem, que foi uma saga pra gente achar do mesmo. Vocês lembram de alguma história referente a piso? Então, foi a mesma coisa. Detalhe, né? Porque a gente descobriu hoje na loja que existe o P, o M e o G. Pois é. O G, ok. Agora a gente tá bem em dúvida. Não, eu não tô em dúvida não. É você que tá. Você tá Eu tô. Esse daí, o menorzinho, eles vendem como o M. E eu acho que a gente tem aqui o P. Não, eu acho que a gente tem desse mesmo. Mas também se for diferente, não tem problema. Tudo bem. Dá pra misturar, porque eles são todos iguais. Faltaram dois, de acordo com as nossas contas, mas a gente dá uma espaçada um pouquinho maior. É. Então vem comigo pra mais um vídeo. Se você é novo, seja muito bem-vindo. Já se inscreva no canal, ative o sininho. Temos carro pra descarregar e eu vou lá mostrar pra vocês o que, que a gente já começou, né? Que vocês viram no vídeo de ontem. Mas hoje sim a gente vai colocar esse caminho e vai finalizar. É bem fácil, um pouco trabalhoso, porque tem que recortar grama. Mas a gente se esforça pra... porque no final fica tudo mais bonito, com né, certeza. Gente? Então, vamos lá. Mão na massa. Ó, até parei o carro aqui embaixo. E aí, vou mostrar pra vocês. A gente jurando que tinha a quantidade suficiente. Gente, faltou metade. Ó, aqui a gente só acomodou, só colocou em cima da grama. Mas olha como vai ficar bonitinho. Pra levar até o cantinho ali, até o banheiro. Então, por exemplo, quando alguém sai da piscina e quer ir até o banheiro, não precisa sujar o pé de grama, né? Isso a gente já era pra ter feito há muito tempo. Tivemos a ideia de colocar dormente de madeira. É que nem eu falei, tem aquelas bolachas de eucalipto, que também são bonitas, mas como a gente já teve, a gente viu que ela meio que, depois de um tempo, ela começa a descascar. Ela não é tão eficaz, porque tem contato com a umidade, né? Então, com essa quantidade aqui de caminho que a gente tem, peraí que eu vou mais perto para vocês verem, com essa quantidade, daria pra gente chegar até o final se fizesse uma linha única. Mas aqui temos uma rampa, aqui temos uma escada. Então, ó, aqui vai ficar certinho. A gente só colocou, ó. Ainda vai ter que recortar a grama. Ainda vai ter que, né, tirar um pouquinho da terra, nivelar certinho, pra ninguém tropeçar. Colocar areia embaixo, pra ir até o final lá, ó. Então vai ficar bem legal e bem funcional também. Porque pra piscina também... Uma outra coisa, vem no banheiro, né? Provavelmente as pessoas saem da piscina, já saem por ali e vêm descalço. Quando volta, o pé tá cheio de grama seca, né? Então não dá. Então o ideal realmente é que tenha um caminho pra que não entre, pra que não suje a piscina e que pra que fique mais fácil, pra ninguém molhar o pé, né, gente? E também preserva a grama, porque fica... É que como aqui a grama, graças a Deus, eu acho que o solo aqui é favorável pra grama, ela sempre fica bonita, ó. Quando ela fica seca, rapidamente ela volta. E a nossa grama, comparada com a dos vizinhos, ela demora mais pra secar. Eu acho que porque nosso solo é mais argiloso, não sei. Mas se você fica pisando muito numa determinada área da grama, ela acaba sentindo mais. Então, é interessante, né? Ali a gente já tem aqueles caminhos. E aqui a gente vai começar a fazer esse. E agora eu espero que dê, né? Então a gente comprou mais 5 da grande... Porque a gente que... Eita, gente, será que o Gabriel tem razão? Será que o Gabriel tem razão que a nossa é da pequena e a gente comprou da média? Veremos, eu acho que ele tem razão, viu? Ai, meu Deus, pra mim é tudo igual. Enfim, gente, a gente vai descarregar o carro, vou lá pegar o carrinho de mão, trazer as bolachas pra cá, e aí a gente vai primeiro decidir onde cada uma vai ficar, aí depois começa a cortar grama, né, colocar areia, tirar esses tapetes de grama, porque eu vou contar pra vocês... Aqui é trabalhoso, porque o negocinho não é pequeno, não. Ó, comparado com a minha mão. Então, são tapetes bem enraizados, sabe? Não é aquela grama... Aquela grama recém-implantada, não. Essa grama já tá bem enraizada. Nossa, o menino já tá lá em cima, gente. Aí lá vem a marcha de Cristo, ó. É cachorro, é gato, é cachorra. Vem, preguiçosa. A arca de Noé. Vem, Maria. Hã? A gente viu só na sombra, mas ela... É, tá bonito. Mas vai fazer xixi. Nossa, Pedro, ele não costuma fazer xixi aqui, não. Tá apertado? Olha como ele faz xixi, gente, sentado. Graças a Deus, papai falou, né? Quando o papai adotou ele, falou assim, ó,
com uma condição, cachorro macho só se fizer xixi sentado pra não matar minhas plantas, né? Aqueles cachorro macho que faz xixi tudo no, assim, ó, na cerca viva, fica tudo queimado. Ó, gente, vai ficar bem legal. A Maria. O Pedro faz xixi igual ela. Vem, Aiquinho, só falta o Thomas, né, gente? Eu tenho muito dó de ver o Thomas preso, mas ele dá cadolé na gente. O Gabriel até bateu a boca no cimento ali, porque o Thomas tentou fugir. Então, o Thomas realmente não é confiável. Thomas não é confiável pra ficar... Gente, eu preciso ver essa planta aqui, ó. Que ela tava querendo apodrecer essa raiz. Eu vou ter que cuidar dela hoje. Mas vamos fazer uma coisa de cada vez, né? Ó, já pensou, ó, o hibisco fechadinho. Aí o Pedro faria xixi com a perninha levantada e ia queimar toda a minha planta. Não dá. Por que você não pede ajuda? Você não é malabarista? Ó, que a gente foi no mercado já, aproveitou, né? É ração de cachorro. Que foi, meu filho? Vai lá, Gabriel. Boa sorte. Vou lá pegar, vou descarregar. Ei, ei, deixa o ovo. Tem até ovo aqui, ó, porque as galinhas estão fracas, viu? Então vamos lá descarregar o carro. Eu vi, gente, que vocês gostaram aí do Gabriel abrindo o vídeo. Ô, gente, obrigado aí pelo apoio, pelos comentários, pelo carinho, ó. Valeu mesmo, de coração. Vai começar com os menores? Melhor, né? A gente nem viu ainda se os menores são do tamanho dos nossos menores. Gente, eu tava lendo os comentários. Nossa, Gabriel, você leva jeito, cadê a timidez? Eu falei assim, gente... ó, Gabriel, você pode fazer mais vídeo que o pessoal amou. Obrigado, gente, por cada mensagem, de verdade mesmo. Falei. Fiquei feliz. Falei, vocês que mandam. Me senti acolhido, me senti acolhido. É, eu falei, então, Gabriel, você aproveita. Enquanto eu tô lá cuidando das rosas, você vai gravar os vídeos aqueles, né? Já dá o trabalho pro Gabriel. Já dá o trabalho pro Gabriel. Então pronto, Gabriel. Você vai fazendo aí os pisos que eu vou lá fazer minhas coisas. Ah, aquele já quer fugir do trabalho. Já quer fugir do sol e do trabalho. Né? Já coloquei a camiseta de proteção solar. Olha, curioso. O carro passando, ele tá falando com vocês olhando o carro. Eu quero passando. Ver quem é. Ai, gente, eu não era assim, não. Depois que eu vim... Depois que eu vim morar na roça, passa alguém, eu falo, quem é? Quem é, exatamente. E aí eu fui na minha mãe esses dias, uma buzina na rua. Aí eu fui lá ver. Minha mãe, não é que não, menino? Eu falei, não tô acostumado. Acho que a buzina já acho que é lá em casa. Vai colocar tudo, você acha? Eu acho que dá pra pôr mais um. Só mais um, né? Então bora levar esses... Bom. Aí a gente vem pegar os outros de carrinho de mão. Vai também. De carrinho de mão e eu pego dois na mão. Eu não, acho. Gabriel, não vai aguentar. Dois não aguenta? Será? Pra quê? Leva o carrinho de mão, depois a gente vem e pega esses aí. No final ele falou pra eu não pegar na mão, mas ele trouxe na mão, né? É que eu não aguento ficar parado. Né? Não, gente, aí comentaram no vídeo que o Gabriel gravou. Comentaram assim, nossa, eu adoro a energia caótica do Henrique. Eu falei, nossa, minha energia caótica. Adoro a energia caótica do Henrique, mas às vezes tudo que a gente precisa é da serenidade e da energia calma do Gabriel. Eu falei, realmente é um equilíbrio, né, gente? Olha, então esses aqui a gente maior. Já fez. Será que o pessoal tá conseguindo ver? Eu vou pegar a câmera, mas vai ficar legal. Não, não precisa. Porque... Não. Pega um. Pega um novo. É maior, mas é do mesmo modelo. Não, é o mesmo modelo, não tem problema. Isso aqui, gente, não é uma... Não é um girassol, a gente tá falando... É um girassol. É maior... girassol. Não, margarida? O homem da loja falou que é girassol. Ah, é girassol mesmo, a semente. Será que a gente tá mostrando direitinho? Olha lá. É pouca coisa, mas é maior, mas vai ficar legal, porque intercala mais ainda. Vão ser três tamanhos diferentes. Então a gente vai reorganizar tudo aqui. Então são 10G, 5P e 5M, é isso? É. Sabe o que eu reparei hoje? Não. Hoje eu estava descendo aqui, eu reparei que eu uso mais esse trajeto do que esse. Mas é fácil, você só vê a grama. Por isso que eu acho que quando a gente plantar alguma coisa aqui, a gente pode avançar ele um pouco, porque a gente não usa. Então, em vez da gente fazer assim, vamos fazer mais assim, ó. Né? Ah, você disse assim, não, pra lá. Que bom, nem, vamos... hoje eu desci, Gabriel, em vez de fazer assim, ó, não, eu fiz assim, é, entendeu? Entendi. Eu tenho meus tiques. Então, a gente usa mais assim, ó. Tá, eu acho que a gente tem que começar, então, hein, a fazer os maiores. Tá, então peraí. Porque tem eu mais, acho... e aí depois com os menores... Já pensou se você quebra? Gente, foi assim que ele fez com a caixa de ovo que ele quebrou, tá? Eu peguei o ovo e achei que era pão, taquei no porta-mala. É que meu WhatsApp eu mudei o toque. Ai, meu Deus do céu. Eu vou pôr no Vibra. Parece toque de celular. É. Aí, quebrou. Não fui eu. Como não? Não fui eu. Ai, Henrique, já, o menorzinho é o que menos tem. Não, vou ter que olhar no vídeo. Não fui eu não, Gabriel. Ó, oh, gente. Ai, meu Deus, eu ainda falei que eu fiz isso com a caixa de ovo. Não dá pra usar. Não sei.
Ah, é pra você ser mais delicado, realmente. Um pouquinho. Ele precisou parar o vídeo pra olhar se tinha sido realmente ele. Ai, lógico, gente, que foi. Fui eu sim. Gente, ele fez isso com a caixa de ovo, acreditem em mim. Quebrei sem querer. Tudo bem. Essa é a energia caótica do Henrique. Essa é a energia caótica do Henrique. Ai, Gabriel, agora eu fiquei com medo de... Ó, eu fui delicado ainda nesse último, tem que fazer assim, isso, ó. Isso, vamos ser mais delicado. Finge que é uma caixa de ovo. Não, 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 não sei. Melhor não. Nossa, acho que vai dar certinho os grandes. Daí aquela coisa, gente, se você não acha, você pode fazer com uma... Você pode fazer uma forminha, várias forminhas com madeira. E você cimenta, você concreta. Dá super certo também. Então agora os grandes foram colocados, a gente vai mesclando, né? Mesclando, é. Procura, por exemplo, assim, os buracos que vão ter... Que você tá vendo que tá maior, aí põe o M. Tá, tipo aqui. Aqui um M. Aqui, ó, um P. Certo? Ih, Laia, o virginiano atacou. Ah, e teve alguém também que comentou. Falou, ai, adoro como você trata os virginianos, porque eu sou virginiano. É assim mesmo. Você acha... Aqui cabe um? Você acha que precisa? Deixa eu ver de longe. Vamos fazer em tudo se sou... Aqui espera, então. Espera. É, porque aqui eu acho, ó... Qualquer coisa, tira esse. Eu acho que cabe. Tá, mas aí ele tem que vir mais pra esquerda. Aqui mais um. Isso. Eu esqueci, sabe do quê? Não. Comprar areia. Ah, é verdade. Eu acho que tem um pouco no porão, hein? É? Eu acho. Esqueci de comprar aqui. Areia. Aqui. Olha, vai... Faltaria um bem a cara, pessoal, aqui, não ó. Não estão vendo. Não dá não, Gabriel? Não dá, Henrique. Jesus amado. Tava certinho. Ó, gente, onde faltaria um? Bem aqui. Tira esse, pessoal ver. Tá, mas tem problema a gente... Não, é só espaçar um pouquinho mais, né? É só espaçar um pouquinho mais. Finaliza com um, precisa finalizar com dois aqui. Ó, é, gostei. Gostou? Pera aí que a gente vai olhar direito. É. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. I don't fit to your box. Beauty queens without no gloves. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit to your box. Beauty queens without no gloves. Gente, a ideia é isso, ó. Vai fazendo, refazendo, né, Gabriel? É, por enquanto. Ficou assim. E agora vai ficar, que a gente vai começar a fazer o buraco aí. A gente gosta de fazer curvas, né? Jardim não pode ser uma coisa tão retona. Tem que ser uma coisa assim, mais curva. Então... É como se ele estivesse preenchendo, né? É. Aí aqui, o que acontece? Sobrou esse espaço, mas é que a gente vai colocar planta depois, né? Isso, verdade. A gente vai colocar plantinha. É. Eu achei que o caminho assim ficou legal, afunilando mais aqui. Só que isso aí é uma coisa de testar na hora, né? Não existe uma medida certinha, porque... É uma coisa assim, ah, rústica. Você me deu uma ideia, sabia? Quando eu tava pensando em fazer aqui com o capim, só nessa parte aqui. Mas nada impede de vir uma outra coisa por cá também. E aí, tipo, meio que fecha essa parte, né? Vai dar até mais privacidade no banheiro. Vai dar mais privacidade, vai dar, tipo, um lugar fechadinho. Até um brise aí, hein, de repente. É. Um brise aí, tampando o banheiro. Que aí acontece, põe a madeira, uma trepadeira. E aí a pessoa, pra entrar no banheiro, realmente tem que fazer tem que essa fazer curvinha. O caminho, verdade. Eu gosto disso. Boa. Então, vamos lá, né? Agora é a parte. Agora é a hora. Agora é a hora, meu povo. Isso aqui, eu vou até pôr luvas, não vai fazer bolha na mão. Mas é gostoso, né? É gostoso, é um trabalho que recompensa, porque depois fica gracioso, vai ficando com carinha de jardim, vai dando vontade de colocar mais coisa. É verdade. Que limites quem tem é município. E se quiser, é que não sei se eu vou querer, nem você, mas dá pra pintar isso, né? Dá pra pintar. Dá pra pintar o girassol. Eu não gosto... Não, eu gosto de cimento também. Eu gosto de enjoar. Então, por exemplo, mantém assim até enjoar. Tá. Enjoou, pinta. É, verdade. Que a gente enjoa, né? É. Eu enjoo da minha cara, quanto mais do negócio do chão. Então é isso. Ou a luva pra não fazer bolha na mão, porque, gente... Agora é a hora agora que é a o hora. Bebê chora e a mãe não vê. Peguei esse instrumento aqui, ó, porque ele recorta bem a grama. Só que... Vou mostrar pra vocês. Não, melhor a gente tirar pra não ter probleminhas? Eu só quero fazer uma marcação. Eu acho que a própria sol já marcou, Henrique. Então vai dar até um frio na espinha, ele martelando os negócios perto. Vai, tira que é melhor. Aqui. Aí, ó, já tá a marca dele. Ah, tá, o sol já marcou. Já marcou. Aí o que acontece, gente, agora... Deixa eu ver se você tá pegando a câmera. Essa, se tem uma parte chatinha de fazer, é essa. Tá muito duro, Henrique? Pra caramba. Ixi, Maria. Só tem 20 pra gente fazer.
São 20 no total? Não, nem me fala, Gabriel. 19, você quebrou um, esqueci. Aí ele vai jogar na minha cara hoje o dia inteiro. Gente, isso aqui eu tô tentando recortar a grama, mas ó, faz aqui pra você ver. Faço. Só dá uma. Mas é isso. Aí a gente faz os vídeos lá pro Instagram, rapidinho, de 30 segundos. Ó, nem corta. Fico o dia inteiro fazendo. Tá errado ainda, tá mais pra cá. Tá mais pra cá. Aqui, ó, não é? É, aí mais pra trás. É, isso que eu tô fazendo. Menina, é duro, hein? É duro, daí vai. É duro. Tem que fazer fio. Você vai tirando a grama e depois eu faço o buraco. Ó, tem que fazer assim. A grama, essa grama aqui. Será que esse é o melhor jeito, hein? Deixa eu ver se temos alguma outra coisa aqui. Essa grama tá bem enraizada. Me desse uma... Esse? Vou tentar. Vamos ver se facilita. É que é pesado. Tem gente que faz isso aqui de bambu, né? Por quê? Porque fica mais leve. Senão ah, mas aí não quebra, né? Nossa força aí. Eu acho que vai ser esse o negócio, hein? É esse. Certeza, esse tá bem melhor. Primeiro eu vou fazer o corte. Aí depois a gente mede de novo antes de... Nossa... Se tiver cano, espero que ele esteja mais pra baixo, né? Cano, não. Acho que aí cano não teria, não. No máximo, um dreno. É bom que ele já tá podando também um manjericão. O cheirinho de manjericão já tá uma delícia. Vai, eu vou fazendo o corte. E eu tiro a grama. É, mas é melhor você pôr uma luva. Tá, vou procurar uma luva. Tem ali na minha bolsinha branca. Pera aí que aqui tem abelha. Pronto, primeiro aqui eu fiz. Agora, vou vir... Eu quero começar pelos mais difíceis. Tipo esse, vai ser mais difícil do que esse. Porque aqui a grama é mais dura. O primeiro tá quase, gente. Faltam só mais 15. Ó, gente, eu não sei o que é pior. Fazer isso no clima seco, que a terra fica dura, ou na lama, né, quando chove. Que a grama fica pesada. Eu não entendi o que é melhor mexer nisso. Ó, tá vendo? Aqui a gente tirou a grama, mas a gente vai tirar a terra agora. É, e tem que abrir mais um pouco, viu? E abrir mais um pouco. Esse foi só o primeiro. Tá, vamos abrir um pouco. O Gá vai fazendo esse. Eu já vou indo pro próximo ali que eu já recortei. Agora eu vou tirar o tapetão. Ó, gente, esse aqui eu coloquei só pra ver o tamanho, deu certo. Agora tirar um pouquinho de terra, colocar areia embaixo, bem como aquele. Aí é bom porque tem uns pés que eu tirei, aí eu já tô colocando o tapetinho de grama lá. O gato tá lá, indo lá pegar um substrato meu, que é bem arenoso, pra sentar, porque se ficar algum vão no fundo, ele pode quebrar, né? Ô, gente, então a gente tem a opção de colocar areia embaixo pra assentar bem a bolacha. E na lateral sempre vai sobrar, né? Porque esse aqui eu não cortei ainda, parece que eu cortei, mas não. Exatamente. Como ela tem... Comeu terra, Gabriel? Como ela tem esse zigue-zague, a gente põe um substrato pra própria grama avançar, tá? Porque a grama vocês veem que nasce até onde não é pra nascer, né? Então aqui a própria grama vai fixar depois, ó. A gente só tem que se certificar de que não esteja oco embaixo. Senão vai quebrar. E a gente não pode se dar o luxo de quebrar mais nenhum. Né, seu Henrique? Exatamente. Olha lá, o Gabriel tá colocando a terra, meu substrato. Mesmo, ó, como ele entra. Ainda mais esse que tá soltinho, ó. Entra perfeitamente aqui, vai completar. E depois a grama. Nossa, a grama preenche super rápido. Super rápido, gente. A grama aqui tá bem enraizada. As mãozinhas aqui conseguem dizer isso muitíssimo bem. Então a gente está optando por fazer isso. Começou um, terminou um. Começou outro, terminou outro. Porque senão a gente poderia fazer tudo e depois vir completando. Né? Mas eu gosto de começar e terminar logo primeiro, para quando chegar no último, a gente já ter finalizado. Falado, acabamos. Eu fui lá agora pegar uma jarra de água, porque ninguém é de ferro, né? A gente precisa tomar água. E olha o que eu tenho aqui, gente. Aquele que está fugindo do serviço. Deixei umas sementinhas aqui, ó, hidratando para eu plantar. Depois eu vou fazer isso, vou continuar agora aqui com o Gá a fazer os próximos. Então dois já foram, faltam só mais alguns. Box,
a altura desses assim que eu consigo tirar o tapete de grama inteiro. Nossa, ficam, perfeito. Ficam perfeitos. Aí, o que, que acontece? A gente tá reparando que quanto mais rala está a grama, mais difícil é, porque a terra não tá tão boa. Então, por exemplo... Exatamente, ali o que, que acontece? A grama tá mais rala, então a terra tá mais compactada. Ou a gente pode se surpreender, sabe por quê? Umidade. Quando chove, a grama pode estar rala por causa da mas aí vira barro. De água. Mas pode ser uma terra mais barrenta, mas só que sai mais fácil. Que sai mais fácil, porque parte de grama, tipo assim, ó, gente. Tá vendo a diferença de uma grama fofinha e de uma grama assim mais rala? Assim é porque a terra tá, tá tão compactada que nem a grama conseguiu se enraizar direito. Então a terra tá dura. Pra corrigir isso, tem que jogar terra aqui em cima, né? Corrigir isso, ou você aduba bem. Jogar terra, eu gosto de jogar terra em cima da grama. Tem gente que é contra. Por quê? Profissionais da área são contra, falam que não se joga em cima da grama. Mas eu jogo. Eu gosto, porque aqui, como a gente tem cachorro, às vezes eles fazem xixi no tempo seco, seca a grama. Então a gente joga. Aqui é um exemplo, ó. Que tinha um buraco. Deixa eu mostrar pra vocês. A gente jogou terra aqui. Porque aqui a gente vivia torcendo o pé. Tinha um buraco. Essa terra, a grama vai invadir e vai nivelar. Então eu gosto sim de jogar terra. Grama falhada, grama feia, vai jogar terra em cima. Ou faz uma bela de uma adubação. Num dia chuvoso, jogar um granulado. Calcário, forrar a grama de calcário uma vez ao ano, uma vez a cada 2 anos é muito legal também. Porque aí você não deixa o solo ácido. O solo não estando ácido, a planta consegue absorver a adubação. Esses coqueiros a gente quer iluminar, gente. Vai ficar lindo. Coqueiro não, palmeira. Isso aqui é palmeira triangular. São lindíssimas. Tem uma casa ali embaixo que tem, que a bichona já cresceu. Então no futuro, aqui a gente não vai ver mais nem telhado, ó. Porque essas palmeiras, quando crescem, ficam enormes. E elas não parecem, mas elas estão crescendo bem. Porque eu fui ver um vídeo da gente plantando. Nossa, a gente tava mirradinha. Não tinha nem esse tronquinho embaixo, ó. Elas estão até formando tronquinho. Agora vamos lá. Deixa eu parar de conversar e voltar ao trabalho. Bora. Gabriel tá acabando com o meu substrato, gente. Não tô acabando, eu tô usando o seu substrato. Não tô acabando, estou usando. Então bora continuar. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Já estamos na metade, Gabriel? Na metade de ontem, né? Se for passar a pensar assim, estamos. Ó, já fizemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, é isso? Esse aqui não tá, não. Não. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Falta 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aí você conta de novo, né? Faltam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estamos quase, né? Quase na metade. Aí o Gabriel foi lá pegar mais... Foi pegar o substrato, né? Gente, vai ficar muito bom. Agora sim, depois que a gente regar, que a grama invadir aqui, vai ficar bem legal. Eu falei pro Henry, né, que a gente tinha que passar uma lavadora em todas. Mas, como a gente ainda vai mexer aqui e fazer buraco, plantação com aquela terra vermelha, vai sujar. Então é melhor a gente esperar fazer o buraco aqui pra poder lavar tudo, né, Henry? E se a gente colocar a lavadora agora, a terra vai sair. Ah, é verdade. Entendeu? Tem esse pequeno detalhe também. Então, gente, eu vou ser sincero, eu gosto dela mais sujinha. É, eu não gosto desse aspecto aqui, não. Muito limpo, né? Muito limpo, não. É igual vasinho de barro, ó, tá vendo ali? Eu gosto daquele... É, usado, né? Usado, uma coisa mais, mais rústica, mais jardim mesmo. É, eu também gosto. Então agora a gente vai fazer... É, vamos continuar. Eu tô aqui pensando, tomar uma água, dar uma respirada, porque é um trabalho pesado. E o sol tá ajudando nesse momento as marcas, ó. Por exemplo, se a gente tira aqui, a gente não se perde, ó. Dá pra ver? Já dá pra ver. Certinho? Não sei na câmera, mas a gente dá até uma girada, né? É, faz assim. A gente faz assim, ó. E já marca. Porque aí já marca, mas tá ficando bom, gente. Vai ficar legal. A notícia boa é que a gente passou da metade. Fizemos 10. Fizemos 10. Faltam 7. Faltam 7, só que agora as maiores estão em maior quantidade aqui. É verdade.
As pequenas, gente, é difícil, mas é menos difícil do que as grandes. Porque o tapetão grande é mais difícil de sair. Ó, a mão. Eu tava de luva, mas ó, já fez bolha. E a gente tá com fome. São 1h da tarde já. Já são uma? Já. 1h11. Voou. Voou, né, gente? No jardim a gente perde a noção do tempo. Só que se a gente parar pra almoçar agora... Não, você consegue voltar depois do sol. Não volta depois. Não volta. Então a gente vai continuar e finalizar isso aqui agora. Ó, tá acabando. Vamos continuar. Ai, mas tô gostando. Daqui a pouco a gente chega na sombra. Ah, não vamos. Aqui, a gente tá vindo junto com o sol, ó. O sol tava... A sombra tava ali. A gente vai vindo, o sol vai vindo junto. Então, o certo... Não ia dar pra gente começar na sombra, que aí não. O sol fica mais forte. Mas vamos continuar aqui, que tá quase. Sentei um pouquinho aqui pra ver o Gabriel trabalhar. Tão bom, né, a gente ver os outros trabalharem? Mas, ó... Ó o que aconteceu. Não é mole não, hein? Gente, ó... Essa bolha tá pedindo like de vocês. Já deixou o like nesse vídeo? Não, como chama o negócio do hypar agora? Eu nem sei o que é hypar, gente. Eu tô hypar, vendo. Hypar, pelo que eu entendi, depois, embaixo do vídeo vai ter escrito hypar esse canal. E aí é como se você desse ponto pro canal, pra esse canal ser mais divulgado, entendeu? Pelo que eu entendi. Bora hypar tudo, meu povo. Eu nem sabia o que era isso. Mas a gente tem que se atualizar. Olha, gente, o Gabriel falou assim, Henrique, você viu que teve um negócio aí na internet... Que foi uma pane no sistema, não foi? É. O mundo em colapso, eu nem estava sabendo. Falei, ah, Gabriel, tô plantando. Eu não sou muito atualizado, gente. Então, é muito difícil. Olha lá. Vocês veem na imagem rápida, parece que é tranquilo, né? Mas vai, Gabriel. A bichinha enraizada, hein? Eu tô com uma bolha nessa mão, eu tô com outra nessa, ó. Agora, tá nem focando minha bolha. E eu ainda queria ir pra academia hoje. Falei, ah, vou no final do dia. Já tô tremendo, os braços tremendo. Com... Olha lá, o negócio da Dona Rosa, gente. Deixa eu ajudar o menino, vai. Quer ajuda, Gabriel? Eu posso ficar aqui te assistindo. É, bom ajudar, né? O sol tá forte. Estamos no último, gente! Finalmente! Mas, ó, esse aqui... Ficou alto. A gente viu que a bolacha ficou alta. Então, o Gá tirou. A gente tá tirando um pouquinho de terra desse. Falta agora tirar, porque aqui, como a terra tá mais compactada nessa ponta, aí o que acontece? A grama não fica tão alta. Então, fica mais barrento mesmo. O tapete não sai tão perfeitamente. Então, a gente quer nivelar pra ficar perfeitinho, né? Pra não ficar mais alto... É, pra ficar bem, bem enterradinho, né? É, e agora aqui, ó, acabando. Ó a grama aqui como que tá, ó. É, eu não tô nem conseguindo tirar o tapete inteiro, ó. Tá vendo o barro? É, foi o que eu falei aqui, por causa da telha, não tem calha, aí a água fica mais... E sabe o que que é? Retida. Eu tô fazendo com mais cuidado, porque eu tenho medo de ter cano. É, eu acho que não. Não, e se tiver, não vai ser tão raso assim, né? É. Então, ó, isso aqui é barro puro. Então vamos tirar... Essa grama. A delicadeza do menino. Gente, tava cheio de terra aquele carrinho, Henrique. Cheio de terra. Fui jogar o tapete olhando pra vocês, me desconcentrei, voou. Henrique sendo Henrique. É, gente, só quebrei um. Então sobraram... A gente conseguiu colocar 17. Vamos terminar agora. 17. Aqui tem 8 metros. É. Então pra 8 metros foram 17 bolachas. Dessas aí, mescladas, né? Se fosse uma linha reta, ia ser bem menos. Mas também não ia ficar bonito, não. Então agora, vamos terminar aqui. Essa parte, a gente já mostra pronto pra vocês. Duas e 15 da tarde. O tempo voou. Nós terminamos, voou. Gente. Terminamos naquelas, né? A instalação aqui do passeio, do caminho de jardim foi feita. Agora a gente vai... O Gabriel só vai dar uma varrida, eu vou jogar uma água. Essa terra preta aqui em volta, gente, depois a grama avança e some mesmo. Aí fica mais bonito ainda. Fica mais bonito. Né? Tá lá pra encher dentro desses vãozinhos do girassol. É, isso aí, a grama avança, mesmo se nem tivesse a terra preta, que essa grama é safada. Essa é a grama esmeralda, tá? Pra quem fica na dúvida de grama própria pra sol, é a grama esmeralda. Se você tem uma área de sombra, aí a gente indica a grama São Carlos, que é aquela mais grossa e mais resistente à sombra. Temos esses tapetes que a gente vai reaproveitar, porque a gente tirou algumas frutíferas que quando a gente se mudou pra cá, primeiro que aqui tinha um muro, né?
Quem lembra do muro, é verdade. Aqui, eu nem lembro desse aqui muro. São dois terrenos. Então, assim, tem esse terreno e aqui... Ah, bem aqui era o muro. É, era um muro que dividia. A gente falou, não, a gente não quer essa divisão, queremos integrar a casa. Então, a gente quebrou o muro, por isso que a gente quer fazer aqui uma escada, a gente quer fazer um jardim, tudo aos pouquinhos, né? Mas a gente vai fazendo, então deixando a casa do nosso jeito. É. Aí, aqui nessa casa, tinham muitas, muitas frutíferas, muitos cítricos. Gente, tinha, tipo assim, 5 pés de limão, aquele limão... É cravo. Que não tem gosto, né? É o cravo? Eu acho que era. Tudo igual e não se desenvolviam, viviam doentes. Aí, não, não crescia. É, teve um que morreu. Fui tirar, ele tava com um saquinho de plantio. Quem plantou não tirou nem o saquinho. Então tem muita árvore aqui que a gente tirou, porque a gente deu 3 anos pras bonitas. Falou, ó, se em 3 anos vocês não foram, tchau, não tchau. Não vai agora, né? Mas aí a Dona Rosa e o Daniel tiraram e plantaram lá no bosque. A gente falou, aqui a gente vai priorizar outras árvores que cresçam, né? Com o bercinho mais bem formado. É, é só fazer um comparativo. As árvores que, não, que a gente estavam planta... aqui, tipo essa manga, não se desenvolve também, não. Mas pelo menos ela tá bonita. Com as árvores que a gente plantou, que já estão bem maiores. Olha o pau-brasil. A gente plantou o pau-brasil, é. Ele já tá com ali uns 3 metros de altura. O jacarandá. O jacarandá, o pau-ferro. O pau-ferro. Então as que a gente plantou bem depois se desenvolveram melhor. Por quê? Por conta do jeito de plantar, da cova ali do plantio. Então, como a gente tirou algumas árvores, tem buraco, né? Que a gente colocou terra para a grama invadir. Como temos grama já prontinha aqui, a gente vai plantar isso aí no final da tarde. É. Eu tenho sementes para plantar também. Tenho bife para fritar. Tô com fome. Nossa, a gente não... Agora você vai molhar o... Sabe aí, né? Que não me dá... Eu preciso comer. Quando eu tô trabalhando assim, não me dá fome. Aquela fome da barriga não. Não, nem eu. Mas agora, eu, por exemplo, tonto. Se a gente almoçar, é difícil voltar se a gente não tivesse terminado. Não, não volto. Aí não volto. Depois aí não almoço, volta não, meu amor. Ixi. Só, aí só pro fim da tarde. Só no fim porque o sol é muito forte. Não, e o sol foi safado com a gente. Ó, a sombra tava aqui. A gente foi indo, o sol foi... Tá na última. A sombra tá na última. Ó, você viu? Você viu o beija-flor? Não vi. Gente, nasceu filhote de beija-flor ali na Fico. Será que eu consigo mostrar? Vou lá mostrar pra vocês. Ó, enquanto isso, a ideia então agora é a seguinte. Plantar aqui, fazer uma forraçãozinha mais alta. Eu pensei no capim. Texas, no capim do Texas. E uma bem grandona aqui, que seria o capim pluma. Eu acho que vai ficar bonito. Você tem alguma sugestão, Henrique? Qualquer uma, eu amo as duas. Qualquer uma de planta. E vocês, gente, alguma sugestão? Uma plantinha que a gente não tem ainda, né? Porque também ia ficar legal aquela vermelhinha lá, como chama? Qual? A que tá no portão, caindo no muro. A russélia? A russélia, fica legal. Mas a gente já tem. Mas já tem, aquela, as florzinhas ali. As lantanas, iam ficar bonitas. É. Eu acho que o capim ia ficar muito bonito. E o capim é lindo, né? O capim é lindo. Depois ele dá uma coisa. Deixa uma imagem do capim, ele em... Qual? Do Texas? Do... Ó, Texas. Eu vou deixar o capim do Texas aí pra vocês verem. Então, o capim do Texas seria aqui a ideia, até a rampa. É. Então, e aqui, aqui um pluma, bem grandão. Tá, pera. Então aqui o capim do Texas, fazendo que tá esse na tela. Aqui, o capim do Texas. É. E ali. Aqui um único, quer dizer, único não, né? Fazer mais um contorno redondo dele, assim, que seria o pluma, que eu gosto mais, mas eu acho que ele tem que ser o único mesmo. É, a gente tem que pensar sempre quando vai plantar na iluminação. Nossa, tá até lento já. Aqui é sol pleno, né? É sol. E capim é sol. No inverno é a hora que o sol vira, então não bate tanto sol, mas bate no fim da tarde. Então dá certo, porque também são plantas rústicas, né? Capim sem sol não dá muito certo, não. Gente, aqui agora, eu sei que é caminho de jardim, mas a gente não vai caminhar por eles até... Dá uma sentada, senão corre o risco de quebrar, né? Aqui eu vou regar... Oh, mas já deu diferença, Henrique. Lógico que já. Ô, louco. Aqui eu vou agora regar... Você molhou? Eu vou regar todo dia... Pra ele assentar mais, né? O certo é colocar areia embaixo. A gente acabou colocando um substrato arenoso, mas só areia de construção já dá certo. E aqui eu vou regar todo dia, porque aí essa grama vai crescer loucamente e vai enraizar mais rápido aqui em torno deles. Ah, deixa eu ver no vídeo, gostei. Ó, gente, já fica uma graça, já fica com carinha de jardim. Imagina depois que a gente plantar o que a gente quer aqui em volta, né? Ficou bonito, gostei. Tô vendo pela tela aqui com vocês. Tá bem bonito, gostei. Gente, eu ligo a mangueira. E precisa realmente de planta. Tá, eu achei que era um carcará, mas é uma pombinha. Precisa de planta, gente. Tudo que a gente faz aqui, a gente põe um banco ali, né? Eu falei, esse banco tá muito sozinho. Vamos tacar planta em volta. É, vai ficar então, legal, vai preencher. Vai. O beija-flor, a gente liga a mangueira, ele vem tomar banho, né? Então eu fico assim, regando, aí ele vem tomar o banho dele. Aí lá nasceu um filhote que eu postei no meu Instagram. Eu acho que o outro já deve ter nascido, né? Será? Porque esse segundo ovo, pelo que eu vi, foi bem depois. Ela não Como botou. Que ela não botou os dois ela juntos? Ela não botou os dois ovos juntos. São gêmeos.
Não são. Não idênticos. Não são gêmeos, não. Eu reparei, ela não botou junto. E ela fica em torno. Eu vou ali mostrar pra vocês. Ah, Gabriel, também tem essa pitanga, né? Eu tô indo lá mostrar o beija-flor. Mas essa pitanga, por exemplo, ela era um galho. Literalmente um galinho. Olha como que ela tá indo, ó. Tá vendo? E assim, tudo bem. Aqui eu achei que era beija-flor. Aqui, gente, é muito, muito quente. Então tem que ter rega. Não tem escapatória. Quando não chove, precisa de rega. Vamos ver se a mamãe tá aqui. Então, a mamãe não tá aqui, não, ó. Mas ela fica apoiadinha na cerca. Ela protege. Gente, quando vem passarinho, ela enfrenta, não importa o tamanho do passarinho. Ó. Olha lá, gente. Peraí, vou filmar de pertinho. Pera. Ó, ó. Olha que graça. Parece que só nasceu um. Gente, é beija-flor mesmo, tá? Porque tem gente que fala que não é. Ai, que coisa mais linda. Cadê o outro? Uai, o outro não nasceu? O outro não nasceu, não. Que graça, gente. Eu vou deixar uma foto na tela da mamãe beija-flor alimentando o filhote. Porque teve gente que falou que eu nunca vi beija-flor, porque ele não tem o bico assim. Mas o filhote tem sim. E esse é o ninho do beija-flor. Até o pelo da minha cachorra. Pelo de Maria aqui dentro. Mas enfim, deixa o bichinho aí. Falam que a gente não pode pôr a mão, mas ela pariu na minha casa. Eu vou pôr a mão sim, porque eu amo beija-flor. Então, eu só... Quando a mamãe tá aqui, eu não fico perto, né? Mas mostrar assim pra vocês, não vejo problema nenhum. Mesmo porque ela sempre volta depois. Aí aqui, gente, ó. Tinham três coqueiros que a gente tirou. Plantamos um em cada canto da casa. Inclusive, lá de cima tá lindo. Essa jabuticaba ficava na ponta. A gente quis centralizar ela aqui, porque a nossa ideia é colocar luz nela. Então vai ficar bem bonitona quando ela ressuscitar, né? Que ela sentiu um pouquinho, mas não morreu. Ela vai voltar. Daí, nessa parte, ó, eu já coloquei substrato. A grama já começou a avançar, mas agora como a gente tem tapete, ó, então eram os três coqueiros, e aqui é o lugar onde tava jabuticaba, ó. Então aqui, ó, esse tapete a gente acabou de colocar, ó como ele já sentiu, então eles precisam ser regados hoje ainda. E vamos lá ver o caminhozinho, e aqui agora ficou assim, ficou legal, né, Gá? Ficou legal, eu gostei, depois, obviamente, que eu falei, com as plantinhas vai dar outra cara já, e o que a gente vai ter que fazer agora, Henrique? É colocar uma placa, interditado, pro Pedro não passar. Interditado. Marisa e o Pedro não podem. Não, o Pedro vai ficar com medo, que a gente conhece ele. É, até ele se adaptar, verdade. É. Né? Dá trabalho, gente, olha minha mão. Ó, a pele até saiu. E foi isso, gente, vou lá fazer almoço, agora a barriga vai pra beira do fogão. Bora. Eu tenho uma rosa, a minha rosa do deserto, uma das preferidas. Ela tava com uma raiz querendo apodrecer, vocês acreditam? Então, eu vou ter que cuidar dela. O caminhozinho ficou assim. O desenho que a gente fez foi esse aqui. Depois da tarde temos gramas para recolher. Em breve, então, teremos também aqui o replante da plantinha que a gente escolher. E sabe que eu já falei pro Henrique que eu tô com vontade de colocar aqui? Aquele varal de lâmpada, gente, sabe? Que fica bonitinho. Não ia ficar bonito junto com a fogueira? A gente coloca um banco aqui. É que você tem que explicar que aqui é uma lareira de chão. É que eu uso ela pra curtir minha serragem, gente. Eu curto minha serragem. Isso é uma lareira, gente. Uma fogueira de chão. E aí, o Henrique desativou ela pra colocar essas serragens aqui. Mas ela já vai estar em uso novamente, que agora o friozinho chegou, tá na hora de usar ela de novo. E eu tô querendo, então, colocar fazer um banquinho aqui, tipo uma pracinha mesmo, e com aquele varalzinho de lâmpada. Eu acho que vai ficar super bonito. Você não acha? Eu acho. Minha serragem que lute vá pra outro lugar. Exatamente. Tudo bem, tudo bom. É porque lá na horta, eu acabei com o meu espaço. Aí eu trouxe pra cá. Aí consegui acabar com os banquinhos aqui, umas cadeiras gostosinhas, tipo de madeira. Puxa um varalzinho de lâmpadas, que eu acho que vai ficar bonito. E acabou. E faz uma fogueira, assa um marshmallow. E a gente filma pra vocês e toma um vinho também. E foi isso então, meu povo. Um super beijo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like nesse vídeo. Domingo estamos de volta. Comentem aí pra gente se vocês pintariam ou deixariam assim. E que cor, se for pintar, que cor. É, gente, porque vocês têm que dar opinião mesmo. Porque as russélias lá, vocês que escolheram, né? Ó, eu já vou avisar que eu particularmente, e eu acho que o Henrique também não gosta, não vai querer pintar, tipo, ela de amarelo na cor do girassol, sabe? Fazer o amarelo. Muito colorido, a gente não é nosso perfil, não. Mas eu, por enquanto... Sabe por quê? Porque a gente quer que o colorido venha da planta. Então, assim, eu tenho até semente de girassol ali. É uma outra coisa que eu preciso fazer, que é um canteiro de girassol novamente. Porque eu já plantei a sementinha, já colhemos e já temos mais sementes. Já temos semente, isso. Enfim, é isso, gente. Super beijo pra vocês. Ótimo fim de semana. Domingo estamos de volta. Domingo estamos de volta, gente. Beijo. Beijo. Tchau.